Qual conselho você daria para os homens de hoje? Você pediu, agora você aguenta. Você aguenta. Vou falar. Parem de ficar igual gado atrás de mulher, sabe? Parem de ficar igual gado curtindo. Aqueles homens gado que ficam curtindo as mulheres aqui no Instagram. Todas as mulheres que vê de biquíni, não sei o que, não sei o que, vai curtindo todo mundo, parece que tá no cio. Se valoriza, isso é feio. Isso é feio, eu acho baixo. Sinceramente, mostra a carência de vocês. Mostra a necessidade, o desespero. É feio, gente. Parem com isso. E trabalhem, sabe? Desfoca um pouquinho das mulheres, trabalhem, trabalhem. Corram atrás do propósito de vocês, estudem, desenvolvimento pessoal. Naturalmente, tudo que vocês quiserem vão vir pra vocês, naturalmente. Põe a cabeça no lugar, para de pensar com a cabeça de baixo, pensa com a cabeça de cima.